canal, seja muito bem-vindo e muito bem-vinda. Se já é de casa, vamos a mais um vlog de final de semana. A gente estamos hoje aqui na Taíba. Você deve ter visto aí o começo desse vlog. Aconteceu uma coisinha que é meio chata, mas deu tudo certo. O pneu foi trocado, mesmo no escuro, mas deu tudo certo, graças a Deus. E isso não estragou nossa viagem. Nós estamos por aqui na Taíba. E eu tô filmando só um pouquinho de tudo mesmo, vai ser um vlog pequeno, mas espero que você goste de passar esse dia com a gente. Vai lá pegar umas ondas? Vai, amor. Vai, que eu vou te filmar. Eu vou lá dentro do mar, vai te filmar. O que? Eu tô filmando. Tô cheia de preocupação. Oh, vida difícil! Papaizão foi surfar, eu não consigo ver ele, mas ele tá lá dentro do mar. Pois vem, anda. Não, tá muito fundo, paizinho. Tá fundo não, tá muito. Você tava bem aqui, ó. Ali é o ponto mais turístico aqui da Taíba. Mais conhecido, aquelas pedras. É tipo umas grutas nessa. Ai! São umas grutas, tá bem fundo aqui. E quando seca, tipo hoje, eu vou tentar ir lá com o papaizão, se ele quiser. Aí aquelas pedras, elas ficam sem água e as pessoas conseguem andar. Mas quando tá cheio o mar, a água cobre as pedras, não dá pra entrar ali nas grutas. Hoje tá seco, eu vou tentar ir lá e se eu for eu filmo. O papaizão tá lá dentro do mar, eu não consigo ver ele. A Bel chegou aqui agora. Tá vendo, Bel? Hoje, o mar hoje tá cheio dessas algas marinhas. Deve ser dessa época mesmo. É a primeira vez que a gente vem aqui e tá assim. Essas águas aqui no mar. Ah, dá uma gastura na gente. Ah! Dá gastura.
Cláudia. Olha o mar lá dentro. Acho que vai chover. Nosso vlog de final de semana, um domingo muito abençoado, de muita alegria. O Berk tá lá atrás ali, ó. E vamos ficando por aqui. Espero que você tenha gostado. Que Deus te abençoe, abençoe a sua família, a paz do Senhor. E até o nosso próximo vídeo. Pós final de semana, tem que arrumar, porque a gente não viaja com mala, a gente leva é balde mesmo. Pra merenda, tapioca e café, e já tem louça suja nessa pia. O café tá feito já, vou só coar, e daqui a pouco a gente vai tomar café e se arrumar pro culto.